Olá, galerinha, tudo beleza com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui explicar dois tipos de slime. Então, não liguem para o barulho, tá bom? Então, antes de mais nada, deixa o like, se inscreva no canal para quem não for inscrito, ative o sininho das notificações e vamos lá começar. Gente, o primeiro tipo que eu vou mostrar é a burger, tá? Vou limpar aqui a mesa, eu volto já. Pronto, gente, já limpei. Ó, é a burger, ela tá no potinho assim, ó, bonitinho, né? Ó, ela parece gloss, mas ela não é. Gente, a burger, eu acho que todo mundo sabe que burger em inglês é manteiga. Então por isso que eles chamam assim, porque manteiga seria um nome assim, meio sem sentido, sabe, gente? Ó, a burger, por que ela chama assim? Porque ela tem uma consistência meio que manteiga, olha. E porque ela também tem uma consistência de massinha e porque gruda. E ela não faz pôr. Vocês estão vendo essas bolinhas aqui? Aqui eu botei um pouquinho de bola de isopor, mas não interferiu em nada. Continua a burger. Eu acabei de ajeitar ela, deixei ela líquida e reativei. Então, esse é o tipo de burger slime. Aquela slime que tem consistência de massinha ou de manteiga, qualquer um dos dois. Ela tá bubble pops, né, mas tudo bem. Ao clique. Tá muito bom. Ó, não dá pra fazer bolha. Essa daqui não tem massa de aviar, apenas creme corporal, tá? Que deixa slime burger. Então vamos para o próximo tipo. O próximo tipo é um foam slime, que esse slime tá bem pequenininho. Olha só que linda, gente. Ficou esse negócio aqui embaixo. E olha só. Vou abrir. Pronto, gente, olha só. Esse negocinho aqui foi eu que fiz, tá? Vou tirar aqui do pote. Olha. Vocês têm que ver isso de perto. Olha só isso. Caiu a tampa, né? Tiro bom. Olha, gente. Olha só isso. Ó, aqui de trás, ó. Nossa, ela é muito foda. Olha só. Ela tá maior porque eu coloquei mais slime. Olha só isso, gente. Não dá nem pra fazer clique. Gente, a foam é aquela slime com micro bolinhas do pó, barulhinho. Se vocês não escutarem, coloquem um fone de ouvido nessa parte. Ó, ela quase não estica, mas estica. Teia de aranha. Mas olha só. Sabe por que tá assim, gente? Tá fazendo clique? Que eu coloquei mais um pedaço de slime. Por isso que ficou assim, mas ela tava bem foam. Foam como eu vou explicar de novo. Slime com muita micro bolinha de isopor. Por isso que fica com essa consistência assim, que parece até areia cinética. Olha só o barulhinho de perto. É muito bom, gente. Ela gruda, sabe? O clique é bem pouco. Não ligue porque a mesa tá se mexendo, tá? Olha. Muito bom. Ah, gente. Sabe o meu outro canal que eu disse a vocês? Ia ter o especial hoje. Só que não vai dar porque eu tive um imprevisto e não vai dar pra gravar.
só vai lançar segunda, mas não se preocupem que vai ter, tá? Mas foi isso. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like, se inscreva no canal pra quem não for inscrito. Ative o sininho das notificações. Um beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau, galera.